Marreco, hoje aquele futebol, terça-feira na Ripinha, um grande futebol, uma boa resenha. Hoje, você sendo o cara do jogo. Não, hoje foi bom porque a gente estava bem disposto para o jogo e com o apoio dos companheiros aí foi fácil de jogar, foi tranquilo hoje. O que vale a pena também é as amizades que a gente constrói durante a pelada, durante o futebol, né? Exatamente, aqui é uma turma muito agradável de se jogar e é muito, muito fabuloso, muito bom de jogar aqui mesmo.